Prefeitura de Frei Paulo não para de trabalhar na recuperação das estradas vicinais do município. A Secretaria Municipal de Obras e Estradas continua com sua demanda de obras, recuperando, melhorando e ampliando estradas importantes na zona rural do município. Entre as muitas ações desenvolvidas estão o planejamento e melhoramento de estradas vicinais, ligando o campo à cidade, facilitando dessa forma o deslocamento de moradores e visitantes e o escoamento da produção dos trabalhadores rurais da região. Neste momento, as máquinas e caçambas estão trabalhando na recuperação da Estrada da Cachoeira, região do povoado Catuabo. E em todo o município, são vários quilômetros de estradas recuperadas, compreendendo desde a abertura ou reforma, patrulhagem, pissarramento, até a compactação das mesmas. São obras de extrema importância, a partir do empenho do prefeito Anderson de Zé das Canas, garantindo aos freipaulistanos e visitantes uma qualidade melhor nas estradas vicinais. Prefeitura de Frei Paulo, junto com seu povo, construindo um novo tempo.